dar uma chance, né? Uma segunda chance. Não é que eu sou bolsonarista, eu adoro o meu Brasil. Então, Lula ficou 8 anos, PT 14, e não fizeram nada, só roubaram. Então, vamos ver, dar uma chance pro nosso Bolsonaro agora, que infelizmente ele pegou o Brasil logo na pandemia, né? O Lula só apoia bandido, o Lula não apoia a família, então é por isso eu voto no Bolsonaro. E eu espero que ele ganhe. E hoje é 22. 22! Orgulho. Vai lá. A democracia está em jogo e o Lula fez uma gestão muito boa no mandato dele. É, não sou de partido nenhum no Brasil, mas hoje é 13 Lula. Uhul! É Lula! Contra o racismo, contra a homofobia, contra a intolerância. É isso. É sobre tudo que ele representa, tudo de ruim que esse Bolsonaro representa e tudo que vem com ele. Hoje, desde as 7 da manhã, eu acredito.